Ah, como é, Guido? Bele, sim. Hein? Hey, o Gogo, menino, me cai no ruim, morango. O Gogo não é, Guido, meu, não é, olha. Pide ali, avisa. Vem, né? Ah, aí, Goro. Aí, Goro, de onde sai? Guido, mora, mogi, Cris, pindogi. Ei. Tô, pique, tem. Ei. Segundo, amanhã, tô, já, o papo, é, ani. Ei. É, pague,